By the thousands, supporters of the former president flooded Sao Paulo's Paulista Avenue. For them, the far-right leader is being They came from all parts of Brazil, some of them even riding their mules to the rally. It's the first time in more than a year that crowds this big showed up to support Jair Bolsonaro. A significant turnout today was an attempt to bolster his legitimacy. Bolsonaro's lawyer, Fabio Wagingalten, anticipates a turnout of 500,000 to 700,000. Meanwhile, Bolsonaro's call to supporters to don Brazil national colors underscores his attempt to reclaim his populist image. The protest outcome will likely shape the political landscape. Pelas nossas liberdades, nós temos que lutar por elas, meus amados. O nosso país é tão rico e tão abençoado que eles têm sede para tomar de nós. Nós somos gratos a Deus pela sua misericórdia, pelo seu amor e pelo seu cuidado. Deus é maravilhoso em tudo que Ele faz. Como existe um presidente sem povo ao teu lado? Vocês nos traz a esperança, nos traz a energia, nos traz a garra, nos traz certeza que temos como vencer. Nós não queremos o socialismo para o nosso Brasil. Nós não podemos admitir o comunismo em nosso meio. Nós não queremos ideologia de gênero para os nossos filhos. Nós queremos respeito à propriedade privada. Nós queremos o direito à defesa da própria vida. Nós queremos o respeito à vida desde a sua concepção. Nós não queremos a liberação das drogas em nosso país. Mas para isso, nós devemos trabalhar todo dia, dentro de casa, no trabalho, com os vizinhos e com os amigos.